Um professor trouxe balões para a escola e pediu às crianças para encherem e colocar o nome em cada um desses balões. Os balões foram jogados aleatoriamente no corredor da escola no chão. Depois, o professor deu 5 minutos para que cada um encontrasse o balão com o seu nome. E isso causou uma correria danada. As crianças estavam indo de todos os sentidos, olhando freneticamente, mas quando o tempo acabou, ninguém havia encontrado o seu próprio balão. E ficaram muito tristes. Então, o professor disse para eles, eu vou dar-lhes mais 5 minutos, só que desta vez você vai pegar o balão que estiver próximo a você e vai entregar ao seu colega dono desse balão. E sabe o que aconteceu? Em menos de 3 minutos, cada um tinha sua própria bola. No final dessa experiência, o professor disse o seguinte para os seus alunos, balões são como a felicidade. Ninguém vai encontrá-la se procura só a sua. Em vez disso, se todo mundo se importar um com os outros, cada um encontrará a sua própria felicidade mais facilmente. Então, hoje eu te pergunto, onde você está encontrando a sua felicidade? Meu nome é Fátima Venzi, bem-vinda ao projeto Histórias para Ensinar. Até mais, tchau!